Pessoal, vamos para mais um vídeo. A gente tá com esse Gol da esposa do Igor. A gente já fez serviço nesse carro, não lembro o que foi feito, a gente vai olhar. Mas ó, ele tá com barulho quando acelera. E a gente já tirou a correia aqui, ó. Parece que é na correia dentada o barulho. A gente já volta. Ó, pessoal, voltando aqui com o Gol da esposa do Igor, a gente tá olhando a correia, a gente não mexeu na correia, tá? Mas olha o que tem de fuligem da correia, ó, o Lucas tá iluminando ali, ó lá. E olha, parece que tá pegando lá na borda da bomba d'água, lá embaixo. Deixa eu conseguir dar um zoom. Olha o que tem resíduo de correia ali, ó. Tá vendo ali? E aqui parece... Aqui o retentor também tá vazando, ó. Ó o óleo aqui, ó. Deixa eu ver. É, ó lá. Tá vendo ali o óleo? Então vamos passar para o cliente essa situação aqui. Vamos ver o que ele decide. A gente já volta. Pessoal, aqui no Gol do Igor, ele já autorizou o serviço. O que a gente vai fazer nesse carro? Troca do kit de correia dentada, bomba d'água, os dois retentores, as correias de acessório e o rolamento das correias de acessório, tá? O líquido de arrefecimento a gente vai aproveitar porque ele trocou com a gente a última vez que ele esteve aqui, está na validade ainda. Então a gente vai prosseguir na desmontagem, vamos desmontar tudo aqui, limpar, lavar, a hora que tiver tudo limpinho, antes de montar a gente volta a filmar. Até já. Pessoal, voltando aqui com o Gol do Igor, ó, o tensor tá todo deformado e ele tava pegando na capa, ó. E olha o que tem de resíduo de correia ali, ó. Ali. Capa lá tá feia. A capa, vamos dar uma olhada aqui na capa que o Lucas já tirou. Ó. Olha o que tem de resíduo aqui, ó. Essa correia, na verdade, ela ia quebrar, tá? Também, ó. Então é isso, pessoal. A gente vai dando continuidade lá. O Gol, né? Do Igor. Vamos ver aqui, né? A gente tem outras coisas que também que vai ter que dar uma olhada depois, pra frente, mangueira aqui, ó. Já não tá tão boa. Confere lá pra mim, Lucas. A mangueira, tem uma mangueira da direção, que é a outra que a gente não trocou, que é uma mais curta, que também eu vou ver já na Volkswagen, se não tiver vou encomendar e ver com ele, né? Então é isso, a gente já volta aqui com mais novidade. Pessoal, voltando aqui com o Gol do Igor, ó, já limpamos tudo aqui, bomba d'água nova, retentor do comando já substituído e o do girabrequim também. Agora vai dar sequência na montagem da correia. A gente já volta com a correia montada. Pessoal, voltando aqui com o Gol do Igor, da esposa do Igor, ó, já tá no ponto certinho aqui, ó, a correia dentada. Tá embaixo também, né? Tudo em ordem, já deu as duas voltas para distribuir a tensão da correia. Aqui as capas o Lucas já lavou tudo certinho. Tudo limpinho aqui, né? Do jeito. A de trás lá, que ele já está montado, ele já tinha lavado também. Que nem dava para montar do jeito que estava. E é isso, aqui tá tudo limpo, pessoal. E vai prosseguir na montagem agora. A gente já volta com novidade. Carro funcionando. Bom, pessoal, aqui no Gol da esposa do Igor, ó, ele já está funcionando. Aparentemente, do que ele testou, não tem mais barulho. Fazia frio, então frio agora ele não fez. Eu estou deixando ele esquentar. Aí hoje é sexta, aí na segunda-feira a gente vai fazer mais testes com ele frio, tá? Que agora frio ele não fez, tá? Que a bomba d'água estava um pouco travada, o Lucas falou, tá? Tinha vazamento no retentor do comando. E aqui, ó, as duas correias elásticas, bomba d'água, kit de correia dentada e os dois retentores.
que a gente trocou, né? Aqui são as peças velhas, tá? Aqui o rolamento da... Apesar de ter um rolamento de correia dentada, o rolamento que veio aqui é o da correia de acessórios do ar-condicionado. Então é isso. A gente vai ficando por aqui com mais uma manutenção. Quem gostou, dá like e compartilha. Obrigado, até o próximo vídeo.